quem é... Fabiola vai contar. Tá bom. Quem é o famoso, que estava na casa dele, muito famoso, já rico e tal, e ele está assistindo televisão, de repente, ele se apaixona por uma mulher que aparece num comercial de café brasileiro na TV. Ele está na casa dele e fala assim, gente, esse café brasileiro, essa moça dançando assim, quem é essa brasileira, linda, maravilhosa? Nossa, eu quero casar com essa mulher, preciso conhecê-la. Aí ele ligou para o amigo dele, falou, cara, vamos comigo para o Brasil amanhã, que eu vou atrás dessa mulher, eu estou apaixonado, não consigo tirar ela da cabeça, não consigo dormir. Que legal. E no dia seguinte, ele estava preparado para sair da Inglaterra, para vir ao Brasil, para conhecê-la. Deu certo ou não, Fabiola? Deu, porque ele se casou com ela. Ô, louco. Ele se casou com ela, só que nunca precisou. Nunca precisou vir ao Brasil? Ao Brasil. Sério? Como assim? Por quê? Explica. Ó, ele é o ator Michael Caine. Michael Caine? É. Pô. Ele se apaixonou assim que ele viu um comercial de café brasileiro na televisão. Na TV inglesa? Isso. Mas era um café brasileiro. Isso. Então ele falou, ela é brasileira, essa mulher que tá fazendo comercial é brasileira. Ele ficou tão apaixonado pela mulher, da propaganda, que ele ficou tentando convencer um amigo a viajar pro Brasil com ele para encontrar essa moça. Ele tava já certo disso? Certo disso. Ah. Só que aí os dois saíram para comemorar, né? Saíram ali para conversar, para se encontrar. Para um bar. Para um bar. Ah. Um pub. E encontraram o produtor que produziu o comercial de café. Uma coincidência. Isso. Aí contaram a história pro produtor. Falaram assim, sabe um comercial que tá na televisão? Poxa, ele quer conhecer aquela brasileira. Aí o cara falou, eu que fiz esse comercial. O produtor do café, do comercial de café. E aí? Só que é o seguinte, a modelo... Tem uma coisa aí, tem um detalhe. O que ele achou não era. A modelo não era brasileira. Não? Não. E quem vai contar essa história? Ele mesmo vai contar essa história sem saber de onde era essa modelo. Vamos. E como é que foi depois o casamento deles, tudo. Olha só. Fala, Michael Caine. I saw this lady on the television in a commercial and fell in love instantly. And it was a commercial for coffee in Brazil. And I thought, that's the woman for me. And I said to my mate, I said, we're going to Brazil in the morning, we're going to find her. and I went down the disco to my mate, and we're sitting there, the three of us, and one of the guys came in. He said, where are you three? No girls, what's going on? I said, well, no, I said, I saw a beautiful girl on the television. I said, and I'm going to Brazil in the morning to find her. He said, I've been watching television all evening, I never saw any beautiful girl. I said, no, she wasn't in a show, she was in a commercial. He said, what's a commercial for? I said, Maxwell House Coffee. He said, we do that. I said, well, you know the Brazilian girl, innit? I said, I'm going to Brazil in the morning to find her. Can you help me? He said, Michael, she's not Brazilian. She's Indian. I said, oh, really? And he said, yeah, and she lives in the Fulham Road. Agora vem cá, tem mais um detalhe. Ela morava perto dele. Então, é a Shakira, né, que ele fala, o nome dela. Só que ela só decidiu sair com ele depois de 10 tentativas. Só que aí deu certo, eles se casaram e estão há 51 anos história juntos. História maravilhosa. Nossa. Ele tem 91, ela tem 77. Olha que história legal. Incrível 51 isso. 51 anos de casado. Sentiu que maravilha isso. História. Será que ele deve ter escrito isso numa biografia? Porque deve... Os lances, as minúcias. Não, ele é maravilhoso. Mas as minúcias, os detalhes de como foi o namoro, essas coisas. O cara viu na televisão e falou: vou pegar um avião, vou até o Brasil, café brasileiro. Aí a sorte que ele encontra a pessoa ali. Não gastou. E falou assim: pô, você que produz esse aquele comercial, eu queria conhecer aquela moça, é brasileira? Ele falou: não. Ela mora aqui na rua de trás, inclusive. Indiana. E ela é indiana. É muita coincidência. Que história incrível, hein?